taken off. There used to be these tiny, rather dismal stores that sold, you know, two postcards and a mug with a picture of a building on or something. And a couple of years ago, they just became the new place to shop. I mean, especially this season, we've just had more people than we ever imagined. And I think it's become a special place for people to shop because they know that the merchandise that they find in the museum store is not going to be found easily somewhere else. Nas vitrines, os produtos ganham tratamento de peças de arte. Algumas vezes, o preço também. Aqui, tudo é arrojado e ainda que a gente fique se perguntando sobre o destino de certos objetos, a gerente da loja garante que o público nova-iorquino aprecia um certo arrojo. São Paulo não fica atrás de Nova York. Além de ser a vitrine mais expressiva do design brasileiro, não se cansa de promover o intercâmbio com o que há de mais representativo no design internacional. A Itália é considerada um dos polos mais importantes no desenvolvimento do design contemporâneo. Dentro do ciclo Design para esta Era, o Museu da Casa Brasileira apresenta a mostra Atelier Alessi, que reúne a produção de uma das indústrias de design de maior sucesso no mundo. O Centro de Estudos Alessi, em Milão, é um dos mais inovadores centros de pesquisa e criação de design. De panelas a cinzeiros, de aparelhos de chá a talheres, a exposição é uma retrospectiva do design italiano de 1921 a 1994. Está acontecendo no Museu da Casa Brasileira a exposição Atelier Alessi, que reunindo peças de 1921 a 1994. Uma questão de critério, aqui no museu, essa exposição foi dividida em décadas. Eu gostaria de destacar o aparelho de chá Bombay, editado em 1930, de autoria de Carlo Alessi, e que está sendo editado até os dias de hoje com muito sucesso. Esta peça faz parte do projeto Crioli, é uma fruteira que está em exposição permanente no Museu de Arte Moderna de Nova York. Design deve ir além da decoração. O seu criador participa ativamente do processo de transformação da sociedade e incorpora ao seu trabalho os aspectos artístico, técnico, social, econômico e espiritual do mundo moderno. Como sugere o designer italiano Alberto Alessi, a indústria deve perceber a necessidade de incluir a arte e a poesia em seu produto final. Assim, o puro prazer de contemplar o belo a que Platão se referia fará parte do cotidiano de todos nós. O Design e Decoração vai ficando por aqui. No próximo sábado tem mais e eu espero você. Tempo de ter um. Diana Cinematográfica apresenta Informática. Boa tarde. O programa Informática hoje levantou a cortina das janelas mais famosas do mundo e invadiu a intimidade da Microsoft, a dona do Windows. Você vai espiar conosco as novidades que a maior empresa de software do mundo está aprontando para este ano. Vai conversar com Mauro Muratori, o chefe da Casa das Janelas no Brasil, e saber como começou o sucesso da filial brasileira e o que eles estão tramando para 95. Mais ainda, você vai ficar por dentro dos diferentes produtos da Microsoft e curtir lançamentos exclusivos que ela vai colocar no seu PC ainda este ano. Não perca, voltamos já já. Todo mundo. Então, vamos descobrir segredos e dar uma olhadinha nos lançamentos da Microsoft Brasil. Mauro, vamos começar falando assim sobre desafios? Ok. A gente quer saber do primeiro, por exemplo, no momento da instalação da Microsoft aqui no Brasil. O grande desafio quando nós instalamos a Microsoft no Brasil foi o fato de que nós éramos 5 pessoas naquele momento. Então era muito difícil, porque ao mesmo tempo que nós tínhamos 5 pessoas no Brasil, nós tínhamos o mesmo trabalho que os nossos colegas nos Estados Unidos, ou na França, ou na Alemanha tinham que fazer, com 5 pessoas no Brasil. Esse foi um dos grandes desafios, ou seja, a partir de 5 pessoas que nós tínhamos no ano de 89, quando a gente instalou a Microsoft no Brasil,
e hoje chegar a 120 pessoas e indo para 150 pessoas nos próximos 3 ou 4 meses. Aí o desafio fica melhor dividido, né, agora? Sem dúvida nenhuma, fica muito mais fácil fazer o trabalho. E muito mais difícil em termos de gerenciar um número maior de pessoas, sem dúvida nenhuma, para pegar e trazer o melhor serviço, o melhor desenvolvimento de mercado e assim por diante. Agora, esse foi um dos desafios. O outro grande desafio, e é um desafio que vem desde 89 e agora está melhorando um pouco, foi o fato que nós chegamos ao Brasil e 6 meses depois nós começamos com o governo Collor. E nós previmos realmente um tempo maravilhoso para as vendas, para o desenvolvimento de mercado. E teve todo aquele confisco. Então, quer dizer, nós previmos vendas maravilhosas, de repente parou o Brasil. Então, esse foi o segundo grande desafio. Teve vários desafios desde aquela época, com relação à parte toda, a parte hostil econômica, virando até pela parte, inclusive, que não era ainda uma... Claro, se podia vender esse software no Brasil devido à reserva de mercado. Sempre foi um problema a importação dos produtos aqui para o Brasil. E hoje tudo isso está atrás, vamos dizer assim. Mas naquele dado momento, esses foram os maiores desafios que nós tivemos. Pois é, e agora, depois, né, passado o Collor, como é que é o escritório brasileiro em termos de vendas? Em termos de vendas, tem sido um ano excelente para a gente. Ou seja, o nosso ano é um ano fiscal. Ou seja, nós começamos o mês de julho e vamos até o final do mês de junho. Para vocês terem uma perspectiva, em termos de números, da Microsoft e do mercado de software como um todo no Brasil, nós abrimos a subsidiária no Brasil em 89, que era o nosso ano fiscal 90, por assim dizer, né? Ou seja, acabaria em junho de 90. Naquele ano nós vendemos no Brasil em torno de 9 milhões de dólares. Quando eu falo 9 milhões de dólares, é o que a Microsoft significa no Brasil em termos de negócio. E esse ano a gente deve estar fechando em torno de 120 milhões de dólares. Ou seja, nós passamos de 9 a 120 milhões de dólares num período que, de 4, 5 anos, mais ou menos. Nossa, você pode sorrir mais, de orelha a orelha, assim, Mauro. Sem dúvida nenhuma. Agora, a gente tem que sorrir pelo presente, aprender com o passado e olhar muito sério para o futuro, porque senão vai ser difícil. Com certeza. Pois é, então, futuro. Você falou em futuro. A gente quer saber, então, o que vocês estão preparando já depois de abrir janelas, de conquistar mercado home. Já tem muita coisa prevista? Tem muitas coisas previstas. Em termos de futuro, por exemplo, olhando todas as janelas e oportunidades que a gente tem no Brasil, todos os windows of opportunities, como dizem os americanos, aqui no Brasil tem várias coisas que nós queremos fazer. Ou seja, esse ano é um ano excelente, o lançamento de produtos maravilhosos. Eu acho que nós vamos ter oportunidade de falar deles ainda durante o momento que a gente está passando aqui. Mas tem vários planos, não só atrelados a produtos. Ou seja, existe uma coisa preocupante no Brasil, é uma preocupação não só para a Microsoft no Brasil, como a Microsoft no mundo inteiro, o fato de que nós temos ainda um nível de pirataria muito alto. Se você olhar, por exemplo, somente os termos brasileiros, nós temos cálculos, ou seja, são cálculos da ABS, que é a Associação Brasileira de Empresas de Software, que nós devemos estar num patamar em torno de 75%, 77% de pirataria. Isso quer dizer o seguinte... Nossa, é um número muito grande, né? É altíssimo o número. Isso quer dizer o seguinte, ou seja, que por cada 10 cópias de software vendidas, 7 cópias a 8 cópias são cópias piratas. Ou seja, cada cópia legal gera 8 cópias piratas, mais ou menos. Isso é um número absurdo, não só para as empresas como Microsoft que produzem software, mas como para qualquer empresa que no Brasil queira surgir e tirar vantagem, ou seja, ganhar dinheiro vendendo software, ou seja, com seu direito defendido, torna-se impossível. Então, quer dizer, isso é uma coisa seríssima. Então, pirataria tem sido uma luta constante para a gente nos últimos anos. Esse ano, particularmente, eu acredito que nós vamos começar, vamos lançar um novo marco na luta contra a pirataria. A gente vai ter boas surpresas aí para os piratas, né? Uhum. Nós esperamos que, tanto surpresas boas, como no fato de que nós vamos colocar o produto mais disponível e também nós vamos lançar uma campanha educacional muito grande, como no ponto de vista legal também. O objetivo específico em termos de planos estratégicos da Microsoft não é só no ponto de vista do usuário final, mas como também no ponto de vista do usuário corporativo. Ou seja, nós temos aí um programa que nós começamos há 2 anos atrás, que é o programa de Solution Providers, e que é um canal de serviços que a Microsoft criou. Ou seja, a Microsoft entende o que ela melhor faz. O que ela faz melhor é justamente desenvolver o software e fazer o marketing do seu software. E nós, então, criamos um canal de serviços altamente capacitado, que está em franco crescimento, que deverá endereçar toda a parte de serviço aos clientes. Ou seja, a nossa concentração, a partir desse ano, é muito grande em solucionar os problemas dos negócios dos nossos clientes, e não simplesmente vender produtos. O outro que eu não posso deixar de mencionar é o fato de que nós estamos aí com grandes projetos
Entre eles é o projeto Unibanco, que muita gente já deve estar conhecendo, que é uma franca expansão no home banking com usando os produtos da Microsoft. Um programa que nós lançamos aí com o Unibanco em novembro do ano passado, que deverá ser reeditado agora na primeira semana de junho. E isso facilita o acesso das pessoas à informática e podendo, logicamente, operar toda a sua conta bancária através da sua casa. Não tem que enfrentar fila em banco, esse negócio todo. E, Mauro, vem aí também um centro de produção de software? Exatamente. Ou seja, como eu tinha te falado, um dos grandes desafios que nós tivemos no passado, foi o fato que até mais ou menos o mês de junho, ou seja, o mês de junho desse ano, nós já começamos a operar a nossa fábrica no Brasil. Então, o que acontece? Nós estamos aí abrindo essa fábrica no Brasil, que nós devemos inaugurar muito em breve, e é nada mais, nada menos do que a produção local de todos os pacotes de software vendidos no Brasil. Então, antes, nós tínhamos que trazer esse produto lá de Seattle, ou seja, são mais de 10 mil milhas para esse produto chegar até aqui. Existe todo um sacrifício no ponto de vista comercial, ou seja, custa mais caro para fazer isso, todo o problema, todo o tempo que se perde, toda a eficiência que se perde para trazer mais rápido o produto aos usuários finais. E com o advento dessa fábrica, que já está operando e vai estar em plena capacidade até o final do mês de agosto, nós vamos realmente ganhar muito mais eficiência e poder fazer com que os próprios parceiros da Microsoft possam investir mais para poder chegar mais perto do cliente, do usuário final. Esse é o grande objetivo. Pois é, e pegando por aí de investimento também, como é que está a Microsoft na Supervia? A autoestrada da informação, ela vai necessitar um investimento muito grande. Ou seja, para os Estados Unidos é um desafio enorme, são bilhões e bilhões de dólares. A indústria toda muda de cara. Se a gente imaginar que, por exemplo, hoje a Microsoft atua principalmente na área de software, quando a gente fala da autoestrada da informação, a Microsoft começa a migrar a um outro mercado com outros tipos de concorrentes, por exemplo. São outras empresas, estamos falando de empresas acima de 50 bilhões de dólares de faturamento, enquanto que a Microsoft esse ano deve chegar em torno de 6 bilhões no mundo inteiro. Então, quer dizer, partindo desse princípio, que lá fora, para os americanos, é um desafio e vai demorar alguns anos ainda para que isso se realize, no Brasil, vamos dizer, irá se realizar quando? Essa é a grande pergunta. A gente vai esperando, aliás, como eu acredito muita gente está esperando, em casa, inclusive, aquele momento assim, quando é que ele vai falar do Windows 95? Exatamente. Windows Essa 95. É uma grande espera também, não é? Tão esperado. Mas é uma espera que eu acho que vale a pena. Ou seja, o produto está chegando. Nós já temos aí o mês de lançamento. O mês de lançamento é o mês de agosto. Eu estive conversando contigo algum tempo atrás e nós pensávamos que seria dezembro. Agora ele é agosto, dezembro de 94. O mais importante é entender o porquê a espera do Windows 95. Ou seja, o Windows 95 é um sistema operacional, ambiente operacional da Microsoft. E em volta do Windows 95 gira toda uma indústria de software. Não só a Microsoft depende dele, a indústria inteira depende, porque existem várias companhias que estão escrevendo seus softwares para rodar em Windows 95. Então, imagine você, se a gente lançasse em dezembro de 94 e o produto apresentasse problemas, o que seria da indústria? Uhum. O que seria de toda essa comunidade? Então, a responsabilidade é muito grande. Então, o Windows 95 está pronto há mais de um ano. Viu, gente? O grande desafio é que a gente não pode esquecer que o que o Windows 95 vai trazer, principalmente, é mais facilidade de uso através do chamado Plug and Play. E se tratando de Plug and Play, o produto tem que pegar e funcionar não só com o hardware dele, ele tem que reconhecer todos os periféricos. Por consequência, ele tem que pegar e reconhecer todos os drivers de todos os periféricos. E esse tem sido o grande desafio para colocar o Windows 95 para fora das portas da Microsoft, que é o que a gente tanto deseja. Mauro, obrigado então por nos receber aqui na casa da Microsoft. E a gente vai continuar a visita por todas essas janelinhas, inclusive mostrando para você com exclusividade mais alguns lançamentos. Entre outras coisas, mais alguns lançamentos da Microsoft, tá bom? Um deles é um automapa dos Estados Unidos, para que você não se perca mais naqueles passeios. E um outro é um guia de vinhos, para você que prefere degustar. Já, já. Passou para aplicativos de produtividade pessoal, entrou em aplicativos para o mundo empresarial, linhas corporativas, e hoje temos uma linha vastíssima num novo mundo, que é o mundo do produto consumidor, o produto home.
Pois é, como você mesmo disse, hoje são milhares de produtos direcionados às várias áreas, né? Não tem dúvida. A linha da Microsoft é uma linha muito extensa. Nós trabalhamos em vários segmentos, por exemplo, o segmento da produtividade pessoal, onde você tem produtos como planilhas de cálculo, você tem processadores de texto, você tem o composto da Microsoft, um produto que agrega todos esses produtos num único, que é o Office. Isso simplesmente numa única linha de produtos. A linha Home hoje conta com mais de 100 produtos para usuários domésticos em multimídia, em CD-ROM, para as crianças, como também para o entretenimento dos adultos. Pois é, agora tem uma coisa que você não citou ainda, mas que todo mundo com certeza está super afim de saber, que é o Windows 95, né? Não tem dúvida. Esse é um produto que... Você não vai contar para a gente um pouquinho desse Windows 95? Vou contar muito para você, Tânia. O Windows 95 é um produto com uma demanda fantástica, porque ele traz, além de benefícios para o usuário final, mais facilidade de uso, mais facilidade de instalação, uma interface muito mais simples de utilizar, ele traz também muito mais rapidez nas operações. É um produto com uma tecnologia aprimorada, é um produto com 32 bits, trabalha em modo protegido, evita aqueles problemas de você abrir um aplicativo e trabalhar com ele, abre um segundo, ele não para de funcionar, você tem que relançar a máquina, né? Então é um produto de tecnologia superior que está lançando um novo padrão de mercado. Bom, mas o Gui ainda está no módulo resumo do produto Windows 95. Queria que você falasse mais do Windows 95. Quais são as outras vantagens? Enfim, muito mais que ele tem. Bom, o Windows 95, ele vai ser um produto muito mais fácil e mais rápido de usar. Nós podemos citar duas razões por isso. Ele vai ter uma nova interface. A interface do Windows 95 foi completamente redesenhada após testes de laboratório da Microsoft, que demonstraram que algumas pequenas modificações na forma como o usuário interage com o computador pode fazer com que para novícios e para usuários já especialistas, as operações se passem de forma muito mais rápida. O segundo elemento que o Windows 95 incorpora é o plug and play, a possibilidade de você pegar um novo periférico e simplesmente colocá-lo na máquina sem qualquer configuração, sem passar por modificações internas, abrir a carcaça do bicho e mexer lá dentro no DIP, etc. E o produto é reconhecido imediatamente. Então você pode colocar o seu leitor de CD-ROM, ligar a máquina que vai funcionar sem nenhum problema de assistência técnica. E você assina embaixo o que disse o Mauro Moratório também? Segundo semestre desse ano, 95, já está aí? O Windows 95 chega ao mercado brasileiro no início do segundo semestre de 95 e nós esperamos que será um grande sucesso de vendas para a Microsoft. E o que a gente vai mostrar com exclusividade para você são alguns produtos da linha Home, que é a mais recente, mas que está fazendo muito sucesso. Por que que você acha isso, Gibi? A linha Home é uma linha dedicada ao PC doméstico. Então é um produto que chega ao usuário que no início não tinha acesso ao computador, e ela traz uma série de novas características de interação computador que na interação tradicional nós estávamos acostumados. Capacidade de interação com CD-ROM, multimídia, trabalho de som, clipes, tudo isso traz algo mais, um tempero diferente ao computador doméstico. E a Microsoft hoje, na linha Home, tem um número vastíssimo de títulos, os tradicionais que nós já conhecemos há algum tempo, Encarta, Bookshelf, que inclusive chega agora com uma nova versão, o Bookshelf 95, no mercado. E também alguns títulos que nós pretendemos lançar a partir da Fenasoft no mercado, títulos muito interessantes. Nós temos um guia de vinhos, o Wine Guide, que permite ao usuário utilizar um sistema especialista que o sistema incorpora, que permite a ele escolher o vinho mais adequado ao alimento que ele... Ao tipo de prato. Ao tipo de prato. A situação, entrada, o vinho mais apropriado para você comer com um peixe, com uma carne, etc. Você é um apreciador de vinho também? Eu sou um apreciador de vinho e esse é um produto que vai me ajudar muito em casa. Um outro produto que a gente pode falar também que está sendo lançado é o Automap Road Atlas, que é um mapa nessa versão dos Estados Unidos em multimídia. E esse mapa é muito interessante porque ele permite que você faça uma série de operações de planejamento de viagem. Você pode dizer, eu quero sair de Los Angeles, quero ir até Nova York e quero passar por tantas cidades, fazer tantas paradas. E ele vai te indicar, por esse sistema especialista, onde você deve parar, o melhor lugar para você comer, qual é a quilometragem adequada você fazer por hora, a velocidade média para você terminar o percurso naquele prazo estabelecido. Nossa, sentindo-se assim quase um nativo, né? Conhecendo tudo nas estradas. O que mais? Nós temos também a linha Explorapedia, que são enciclopédias juvenis,
É uma enciclopédia que não tem todo aquele peso do Encarta, mas é muito mais lúdica. Você passa por personagens como um sapozinho que vai indicando às crianças como adentrar o mundo de uma enciclopédia, informações sobre a origem dos povos, informações sobre a natureza. E nós estamos lançando também, a partir da Fenasoft, mais um título dessa linha. Aliás, diga-se de passagem, a linha Home da Microsoft tem dois ou três segmentos de séries, como nós chamamos. Tem, por exemplo, as séries dos compositores musicais. Beethoven foi o primeiro que foi lançado. Em seguida, nós tivemos Mozart, um título dedicado a Mozart, um título dedicado a Stravinsky. A Explorapedia é também uma sequência de enciclopédias juvenis, seguindo a mesma linha. E nós também temos um programa que faz muito sucesso nos Estados Unidos, que é o Magic School Bus, desenvolvido a partir de um programa de televisão de muito sucesso lá, e você também tem quatro ou cinco títulos que pretendem ser lançados nessa linha. Pois é, inclusive a gente já teve a oportunidade de mostrar alguns desses produtos, Explorapedia, o Magic School Bus. Hoje a gente está mostrando com exclusividade o mapa dos Estados Unidos, né? Isso. E também o Wine Guide para vocês. Guide. São os dois novos produtos da Microsoft com exclusividade sendo lançados a partir da Fenasoft. E no próximo bloco você vai descobrir como a Microsoft está conquistando cada vez mais o dia a dia das pessoas. A gente volta. Não sossegou enquanto não entrou pela sua janela, quer ver? Olha, a gente está aqui na casa do Eduardo Prado, que é um dos usuários do Home Banking. Foi assim mesmo, Eduardo? Você deixou sua janela aberta e a Microsoft entrou? Invadiu. Mas foi bem recebida, né? Muito bem recebida. O serviço que essa máquina presta pra gente, que a Microsoft, por consequência, presta, é muito bom. Você vai quebrar, então, o seu sigilo bancário e deixar a gente ver como é que você usa o Home Banking? Sem problemas, sem problemas. É uma coisa muito simples. Ele presta um serviço muito bom. Eu hoje sou um usuário de banco que praticamente não vai ao banco. Eu trabalho de casa para fazer tudo, depósitos. Pô, um privilegiado que não encara mais aquelas filas, hein? Faço docs, faço pagamentos de conta, pego extratos, aplico, faço retirada de aplicação, tudo através dessa maquininha. Sem enfrentar as filas. Né? Faz dinheiro também, ela? Infelizmente, não. É uma das poucas coisas que ainda não conseguiram fazer, completar aqui. Né? Mas acho que chega lá, hein? Espero. Você vai mostrar pra gente, então, algumas operações aqui, né? Sim, sem dúvida. Você vê, eu posso entrar aqui, puxar um extrato da minha conta bancária, puxar com mais frequência, até mais interessante do que no banco, porque eu posso determinar de que data, posso fazer aplicações, posso fazer solicitação de talão de cheque, pagamentos de cartão de crédito. Então, praticamente tudo que eu teria que enfrentar uma fila no banco, eu faço sossegadamente daqui da minha mesa. Bom, você então verdadeiramente é um cliente especial, hein? Maravilha. Agora, você só faz isso aqui? Só usa o Home Banking? Não, eu não uso só para o Home Banking, né? O pacote do Unibanco, onde eu peguei esse Home Banking, veio também com o pacote da Microsoft, o Office Pro, que me disponibilizou também um editor de textos, uma planilha de cálculos, um sistema para preparação de apresentações, desenhos, gráficos e um sistema de banco de dados. Então eu tenho praticamente tudo que eu possa querer fazer numa máquina, num computador. São programas para negócios também, né? Outros, sim, outros negócios. São programas muito utilizados em empresas, em grandes empresas, na área comercial. Todos esses programas são muito utilizados, planilhas de cálculo, sistemas de banco de dados, todos eles muito utilizados também em negócios, o que acaba sendo para mim também uma extensão, né? O meu uso dessa máquina para mim é uma extensão do meu trabalho, da minha profissão, nos momentos que o expediente teria que ser estendido, então eu trabalho aqui mesmo. E você aí, já escancarou a sua janela? O futuro não bate mais a sua porta, ele entra pela janela e invade a telinha do seu PC. Olha só quantas janelinhas aqui. Você está achando isso meio complicado, difícil? Não é não. A gente vai mostrar para você como é que é uma moleza isso aqui. Dá uma beiradinha para mim. Pronto. Como é teu nome? Natália. Você é? Vitória. E eu sou a Tânia, tá bom? Agora vocês vão me ensinar como é que mexe com essas janelinhas todas aqui. Qual é o programa que vocês vão utilizar? Creative Writer. O que você faz com esse programa? A gente desenha, faz um monte de coisa. Legal, então mostra pra mim, como é que vocês entram no programa? A gente pega o mouse, dá dois cliques em cima, daí a gente espera. E aí já tá entrando? Já. Ó,
também têm o PC, também fazem as atividades no programa? Aham, fazemos. Natália, o que, que você gosta mais de fazer aqui? Desenhar, pintar? Eu gosto mais de desenhar, é mais divertido. Você desenha o quê? Bichos, árvores, plantas, sol. Muito divertido desenhar tudo. Tem muita coisa aí pra desenhar. E você, Vitória? Eu gosto de desenhar e pintar porque passa o tempo. Bom, Silvana, criança a gente sabe que aprende rápido mesmo. Agora, você, para poder transmitir essa aula aqui, teve que conhecer o programa e demorou muito tempo para você pegar tudinho? Olha, nós somos treinados, todos os professores passam por um treinamento em que é necessário que eles que saibam a computação, né, e saibam lidar com criança, porque não adianta a pessoa saber um técnico em computação e se não sabe se comunicar com as crianças, né? A Milena e a Paulinha estão usando um outro programa aqui. Que programa é esse? Fala em coro aqui no microfone, as duas juntas. Dinossauros. Bom, Milena, o que vocês fazem com esse programa? A gente conhece os dinossauros e brinca com eles. Você gosta de dinossauros, Paulinha? Gosto. Você acha eles bonitinhos mesmo? Alguns. Alguns são meio feios, né? É, tem alguns que são horríveis. Mas dá pra fazer com que eles fiquem mais bonitinhos também. Vocês podem pintar o dinossauro, né? É. O que vocês vão fazer agora? Vai entrar onde? A gente pode clicar em alguns dinossauros e conhecer eles. Conhecer as famílias deles? É. Como é que faz pra clicar? Tem que dar dois cliques. Dois cliques? É. Então são dois cliques, falam as duas rápido. Também. Rápido. Tá bom, vamos lá ver então. Dinossauros aqui, vou sair daqui sabendo tudo, né? Agora me fale uma coisa, além de conhecer todos os bichos, as partes do dinossauro, para mexer aqui, para vocês entrarem no programa, vocês aprenderam isso facinho, né? Era facinho. Eu entrei aqui não sei de quantos anos, de 3, sei lá. Já tá bastante tempo, então. É. Em casa você também usa o programa? Eu uso, eu tenho esse. É? Tenho. Você gosta mesmo de dinossauro, hein? Gosto. Tereza, esse é mesmo o futuro da educação, né? Com certeza. Eu acho que já faz parte do presente, quem dirá o futuro. Tanto que nós procuramos informatizar, estamos aqui trabalhando para informatizar as crianças, trabalhamos em cima de softwares educacionais e aproveitamos para solidificar os conceitos que elas já trabalham nas escolas. Chega de espiar por enquanto. A gente agora vai baixando as cortinas, mas você aí continua com as suas janelas bem abertas.